Bom dia, dona Dita. Bom dia. Finalmente consegui achar sua casa. É, mas por que se perdeu aqui? Não, não me perdi, mas eu entrei nos becos aí que não era sua casa. Tudo bom? Tudo bom, graças tudo a Deus. Joia. Bom dia. Bom dia. Sua casa é muito gostosa, o lugar aqui, hein? É. Nossa, que delícia, olha só. Planta tem bastante, né? Tem muita planta. Tem passarinho cantando. Tem, logo tem os jacu, daqui a pouco estão aí. Ah, é? A senhora gosta do jacu? Ah, nós gostamos, tem bastante. As minhas pitangas comeram tudo. Porque a turma fala que o jacu bate na horta e acaba bate com tudo. Bate na horta, bate nos pintinhos, bate nas galinhas. É? É terrível os jacu. Dona... Ó, aqui é onde eu trabalho. Ô, dona Dita, não, mas peraí, deixa eu nossa dar de presente pra senhora isso aqui. Ah, meu, mas... Porque a senhora fez aniversário aquele dia que eu liguei, né? Fiz, quarta-feira. E eu não sabia. Eu nem guardei minhas flores que eu ganhei dos filhos. Ai, que lindas as orquídeas lá. Nossa, rapaz, isso, que lindo, muito obrigado. Isso viu? Aí é um senhor que faz lá em São Francisco Xavier. É? Ele faz de Itaquaruçu. Olha. Aquele bem instaladinho, assim, bem levezinho. Tô vendo mesmo, que é muito bem trabalhado. Espero que a senhora faça bom uso. Faço. Colocar muita fruta, colocar as suas sabe costuras. Sabe o que eu vou colocar aqui? O quê? Muito de... ovo. Ovo? Nossa senhora! A senhora tem ovo para vender? Tenho. Ovo, não bebê. Tenho muito, mas eu tenho. Não, meia dúzia para mim já não é bastante. Tem mais. Ah, então tá bom, eu nossa, quero. Nossa, que lindo. Muito obrigada, viu? Deus abençoe. Amém. Como que a senhora chama isso aí? Esse... Eu chamo ele de cesto de palha. Cesto de palha, né? É. Isso, é... Ele chama de balaio isso aí. Balaio, né? Engraçado, que né? Tudo que vem da Taquara, antigamente meu pai falava balaio, meu pai falava jacá, meu pai falava cesta. Ele gostava de trabalhar com essas coisas. O pai trabalhava com isso? Meu pai gostava, ele fazia de tudo um pouquinho também, sabe? Meu pai fazia cerca de arame, meu pai fazia balaio. Meu pai trabalhou muito tempo fazendo caixão de defunto. Ele era o fazedor de caixão daqui. Sempre tem um que faz, né? Sempre tem um que faz, rapaz. E sempre tem um que precisa ficar no lugar, né? Os mais velhos vai acabando, os mais novos vai ficando. Mas essa profissão, ninguém de minha casa pegou, não. Ô, dona Dita, oi. Então, vamos explicar pro povo que eu vim aqui porque a senhora tem a fama de fazer um azeite de mamona muito bom. Sim. É, e aí tem, diz que a senhora tem umas histórias também de assombração. Ah, eu tenho história. A Xanda não veio com você? A Xanda não tá trabalhando, ela. Ah, mas podia ter vindo aqui. Ela... Mas depois ela assiste o vídeo. Ah, não, ela podia vir aqui pra ver nós fazer a... Você quer que eu chame ela? Pode chamar. Então tá, a senhora vai guardar o cesto? Eu vou pôr meu cesto ali pro povo ver. Pro povo ver, né? Legal. É um trabalho, eu trabalho aqui. Nossa, é tudo tão bem cuidadinho aqui da senhora. É, com todo respeito. O seu nome verdadeiro? Meu nome verdadeiro é Francisco. Francisco. É. Então, eu fazia azeite, o Francisco era aqui, ó. Mas pode chamar eu de Chico, todo mundo Chico, conhece, né? O de Chico então, Abelha. Tá Chico Abelha. É. Eu fazia azeite aqui, Era feito no pilão. Antigamente, e hoje? É, agora de mais pouco, meu filho começou a trabalhar numa casa de ração em São Bento. Aí ele pegou, me deu um moedor. Um moedor? Pra mim, depois você vai mais lá. Manual? É. Ou... Ah, daqueles moedores que nem de carne assim, né? É, eu tinha vontade de ter um que ligasse assim na tomada, assim. Que não dá trabalho. Mas não é assim. A minha mãe não ensinou a gente a trabalhar assim. Minha mãe ensinou a gente a trabalhar no bruto mesmo, então. No grosso. Ela falava que o serviço é mais gratificante, tem mais sentido a tarefa. Muito sábia a sua mãe. Nossa, a minha mãe fazia isso aqui, mas a minha mãe não deixava eu ver. Por quê? Antigamente a gente não via as tarefas da mãe, né, dos mais velhos. Ela fazia azeite, mas não era essa casinha, era no lugar dessa, que hoje é de bloco. Aqui tinha um enorme de um jirau de chuchu. Mas a senhora morava aqui mesmo? Eu nasci aqui, nesse lugarzinho. Nesse lugar? Só a casa que era outra. Então, a minha mãe fazia... Mas ali é uma casa de pau a pique? Essa aqui é.
Gente, a senhora conservou essa casa? Essa casa aqui foi feita mais depois, mas já faz tempo que eu tenho, tá caindo já. Sei. Rapaz, tá meio, meu filho já teve dando umas escoradas, né? Depois você vai ver. A Alexandra nem falou que a senhora tinha essa casa, gente. Eu amo casa de pau aqui. Nossa, tenho. Eu queria até fazer um fogão de lenha lá dentro da minha casa. Opa. Estão batendo palma, tá? Tá chegando lá, pode ir pra gente. Isso. Acho que é um cobrador lá que tava com o negócio. Não, obrigada. Não, moço, não trabalho com cartão, não. Oh, meu Deus! Quem me dera! Ai, então, ai. Aqui é assim, sabe? Então, minha mãe tinha um pilão, e esse pilão era do nosso carroz. Era esse pilão mesmo? Esse pilão. Só tem um bem velhinho que já acabou, eu nem tenho mais. Mas aí meu pai, há muitos anos meu pai fez isso aqui. A senhora sabe de que madeira que é? É taiúva. Taiúva. Conhece, olha, taiúva? Conheço taiúva. Esse aqui é taiúva. Olha que meu lindo. Meu pai derrubou uma taiúva para fazer cerca, para tirar morão, né? Cerca. Uhum. Aí meu pai falou pro seu Zé Reinó, que hoje já é falecido, era um homem muito bom daqui do nosso bairro, que era patrão do meu pai. Aí ele falou assim, olha Caetano, pode levar. Meu pai chamava Caetano. Ó, Caetano, pode levar. Ele falou, nossa, tá bom, vou fazer um pilão, porque era muito grossa a taiúva. Então, rapaz, e pra esse toco de taiúva vir parar na minha casa? É. Como é que foi? Puxado carro de boi, não? Foi no lombo mesmo, na corda, no lombo. No lombo de gente? É, meu pai, os filhos, o que trabalhava com ele, o meu irmão que mora aqui do lado, que filmou, que amarrou corda no toco da taiúva e trouxe. Daí meu pai pôs ali no terreiro ali, onde tá meus mamonos, que já que você vai ver. E meu pai foi batendo. Foi trabalhando de machadinho, de formão. E a parte de dentro, ele usou fogo, caco de vidro? Como que ele fez? Não, ele fez com o formão. Com o formão e com aquela goiva assim, né? De puxar com a mão. Chamava de grosa, né? Grosa. É. Aí meu pai foi cortando assim, ó, batendo com o martelo e o formão e fez. Dias e dias pra fazer? Ah, foi bastante dia. E eu precisava fazer ele pra nós, pra minha mãe limpar arroz. Tá certo. E a Dona Pode Dita, falar. Eu perguntava uma coisa para a senhora da taiuveira. Diz que antigamente o pessoal botava o leite da taiuveira no dente, quando estava com dor de dente e não tinha jeito mais. Só que resolvia o problema da dor, mas aí o dente morria, né? É, morria. A senhora lembra disso aí? Sei, é história, né? Sei, sim. O leite da taiuva, ele alivia a dor, mas apodrece o dente. Apodrece o dente, né? No entanto, olha eu onde estou sem dente. A senhora usou isso aí? Eu passei muito esse leite no meu dente, né? Meu pai trabalhava fazendo cerca, meu pai levava um vidrinho assim. Chegava na onde tinha, trabalhando, derrubando taiuveira para fazer cerca. Quando ele dava a machadada e saía o leite, ele já fazia assim com o vidrinho, ó. Já pegava. Catava para nós ter em casa, né? Uhum. Que a gente não tinha nem o dinheiro e nem remédio, não tinha como. Para ir no Todas dentista, as coisas, para ir no dentista, né? Mas tinha dentista naquela época? Ah, tinha, mas eu nem sei quem é. Eu não conheci. Só não ia. Agora eu sei, tem um amigo meu, gente importante, gente legal para mim que é dentista. Uhum. Mas eu, naquela época, não. Não, eu não tinha nem como escovar meus dentes. Eu escovava os dentes com um sabão. Sabão de cinza? Sabão de cinza, não tinha nenhum sabão decente, como hoje o povo fala, esse sabão é ruim, sabão tem que ser um sabão decente. Não, eu não tinha nem esse sabão decente. Mas a senhora escovava o dente com sabão de cinza? É, tinha que escovar. Com o dedo? É, com o dedo, quando aí dava certo que alguém falava assim, eu vou dar uma escovinha pra vocês. Aí dava, depois que nós já era mais grandinho, aí a gente usava a escova. Mas de plástico era a escova? É, mas era sabão mesmo também. Era com sabão. É. Mas funciona também, funciona, na verdade. Funciona, o importante. Eu acho que é a higiene, a gente limpar, uhum. né? Porque tem que limpar, tem que escovar, é nojento. E eu sou pobre, mas sou nojento. Eu falo pra turma que eu cuidei de muita gente doente, eu não tenho nojo de cuidar de doente, das necessidades das pessoas, não. Eu tenho nojo de nariz. Vou ser sincero pra você, Chico. Como é que é? Então, eu não posso pegar no meu nariz, não, só vai ficar com nojo. Não, eu tenho nojo do que sai do nariz. Ai, eu sou nojento. Da caquinha do nariz? Ai, eu sou nojenta. Nossa, homem do céu. Eu perco o apetite, eu saio vomitando, dando ânsia. Eu sou uma merda, com Mas todo respeito. A senhora tá tira? Filmando aí. Tá filmando. Mas eu falo a verdade, eu não gosto.
Mas você quer ouvir a história antiga, né? Eu quero ouvir a verdade, sempre é. Então, tem mais alguma coisa que você quer ver? Que eu vou buscar um mamono depois que vamos, tá então nós, vamos daí, eu vou perguntando para a senhora enquanto tá. Então, isso aí é um mamono seco já. Isso é um mamono seco, mas eu ainda tem outro já um pouquinho limpo para me explicar. Eu ia acender o fogo. Mas... Você tá com fome? Não, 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 obrigado. Eu tomei café. Tomou café e onde? Comi uma empadinha na estrada. É, porque eu vou fazer um pouco de bolinho. Ah, pode fazer que eu como e tomo café também. Isso. Aí, ó. Esse é o mamão. Então eu tenho que trabalhar. Essa mesa fica mais sem toalha que com toalha. Ah, você sabe que eu não gosto muito de toalha na mesa? Eu falo que eu não gosto. Pra mim, as minhas... Pra trabalhar é melhor assim. É, pra trabalhar é melhor. Então é aqui, ó. Ó, você viu o mamão, ó. Isso aí, ele tem um ponto, né, de... Esse já é assim, né? Ele eu já tá tenho um pouco limpo lá pra você ver. Tá, tá. Já que eu vou lá buscar. Isso aí é que a senhora colhe e vai secando no sol, é isso? Rapaz, é tão... É difícil, mas eu gosto. É aqui, ó. Eu fico 8 de hora. Eu só tenho duas unhas grandes, ó. Que é de eu trabalhar. Ó. Você tem certeza que você tá no lugar certo? E no lugar certo, a pessoa certa para o que você queria filmar? Eu não tenho nenhuma dúvida. Porque eu sou caipira, eu sou que nem minha mãe. Minha mãe era mais caipira, minha mãe era assim, muito simples. Minha mãe não tinha luz. Aqui, ó, você viu? Eu preciso de duas unhas. Então eu fico aqui. Ah, mas a senhora vai limpando com a unha, não? É com a unha, meu filho. Aqui, só ó. Vai tirando a casquinha. Não, a casquinha Deus tira para mim, que é essa aqui, ó. Depois eu volto no sol. Se não arrebentou tudo, ó, esses uns já algum não arrebentou, o guirinho já secou. Mas é aqui, ó. Eu fico aqui, ó. Guirinho eu tô sem óculos. Guirinho é quando ele não tá maduro, ele não, né? É, ele não arrebenta, ele é assim, ó. Ele não arrebenta, é. Ele fica inteirinho esses assim. Esses aqui é guirinho, ó. Esses uns aqui não arrebenta mais. Pode voltar no sol que é a mesma coisa, ó. Tá certo. Mas é assim, ó. Esse é o processo, ó. Mas esses guirinhos a senhora abre depois eles? Não, esses guirinhos nascem no meio do mato aí. Mas eu, como eu trabalho com mamona, não sai mamona aqui em casa. Sai assim bonito, ó, uns pés, mas ele não dá mamona. Ah, é? Aí, ó, será que é muita sombra aqui? Não, não, filho. Ele, quem trabalha com ele dificilmente tem mesmo. Você tá, você tá brincando? Sai muito. Eu tenho meus remédios lá. Aham, tem boldo. Tô vendo ali. Tenho o meu mamono, minhas flores. Ali é açafrão. Ali é araruta, é uma flor. Ah, é araruta, eu confundi. Conhece? Eu conheço araruta, sim. Então, eu tenho. Eu confundi com açafrão. Ah, eu não tenho. Já plantei um punhado de veio também e não sai. E araruta? A senhora prepara diferente, né? Eu não, ela é só como flor de enfeite do meu quintal. Mas dá pra fazer uma farinha disso aí, sabia? Não sei, nunca vi falar. Tá, então, sim. Então, ó, você vê, eu tenho cá aqui, ó. Eu fico 8 de hora, rapaz, ó, catando isso aqui, ó. E vou separando, entendeu? Quer dizer que a senhora tem dúvida se eu tô no lugar certo? É, no lugar certo, tem filmando a pessoa certa. Eu falei assim, se a Xanda viesse me falar assim, Xanda, vocês não estão no lugar errado? Falando com a pessoa errada, não? De jeito nenhum. E, então, rapaz, eu trabalho assim, ó, eu vou escolhendo, tá vendo? É assim, ó. Eu vou levando pra lá, ó. E vou tirando os mais onde tem bastante mamona. E eu fico aqui, eu passo a noite escolhendo lá na cozinha. E eu trabalho aqui, eu tenho medo. Não é medo, eu tenho assim, hoje tem muito barulho, assim. E é pouca gente na minha casa, né, pra ficar comigo. Uhum. E fica todo mundo ligado no celular, não fala com a gente, né. Então eu levo os mamonos leva lá pra dentro. Levo lá dentro. Daí fica uma bagunça aqui, uma bagunça na minha cozinha. E lá onde tá aquele ferro lá é outra bagunça. Sei, sei. Rapaz do céu. Eu falo pra... Vem gente aqui em casa, eu falo, gente, sou movida a mamona. Ah, é? Ah, eu sou. Agora, por que a senhora faz esse óleo, azeite de mamona? Quem que compra isso? Ai, hoje mesmo tenho que mandar um litro de azeite pro Dr. João Carlos lá na Santa Casa. Não sei, filho. Então, se... Eu pra mim, eu aprendi assim, ó. Você não quer sentar? Não. E o azeite é bom para dor de ouvido, para dor muscular, para furunfo, frieira, micose. Meu filho foi cobaia para micose. Ah, eu funcionou? Usei as costas do meu filho porque ele tinha muita pinta nas costas e foi isso aqui que eu passei. Falei, filho, vamos experimentar para ver, quem sabe é bom. E a minha mãe fazia, antigamente era para curar umbigo, né? Para uma criança, quando estava com aquele barrigão, não sei se era verme, o que era, as mães usavam esquentar o azeite com hortelã, erva de Santa Maria. Eu tenho também, erva de Santa Maria, para passar na barriga, para a barriga da criança
Pra sair os vermes. Abaixar, né? É. Pra dar uma acalmada ali nos vermes, a gente já saía mesmo. Colocava pra fora. E pra tomar pela boca, assim, já usou? Pode tomar também, pra laxante. Muito pouquinho, só né? Só um pouquinho. Quando uma pessoa fala pra mim que quer um pouquinho de azeite pra laxante, que tá ressecado, demora muito no banheiro, queria... tem dificuldade, então a pessoa fala pra mim, como é que eu faço, Dito? Eu não posso tomar? Pode, só que é uma colherinha, pelo amor de Deus, é bem pouquinho, porque ele é super... É forte. Né? Você já viu o azeite? O azeite de mamona? É. Já, eu tenho já? Em casa. Ah, você tem? Sabe por quê? Eu adoro sabão de cinza, azeite de mamona, casa de pau a pique. É, então, quando você tem... vai ver a minha bagunça. Quando ali. Tem essas coisas, eu vou atrás. É. Então eu já filmei um par de pessoas. Nossa, que fazem isso. Beleza. E eu tenho comigo, porque às vezes eu vou dando para as pessoas que precisam. Ah, entendeu? Eu tenho. Ah, vai. O Dr. João, ele já foi patrão meu, é amigo, bastante amigo. Ele sempre compra meu. Ele não compra de garrafinha, não. E ele fala para que ele usa? Ele usa nas fazendas, para curar a teta de vaca, para fazer descer leite. Quando animar, né, que ele tem bastante cavalo, criação, ele machuca na cerca de arame, ele machuca. Para curar. Curar. Bicheira. Quando murcha, né? Mocha, fala, mocha. É, chifre. Garrote, é. Se cortar o chifre lá. Desculpa. Ele falou pra mim uma vez, lembrei nele, numa história dele, falou assim. Pode contar, mas... É, pra curar o chifre mesmo, dona Dita, ele fala. Ele chamou de Ditinha. Aí ele compra, eles compram muito. Eu não venço, tem vezes que eu não tenho pronto. Tem vez que não tem. Nossa, não tem. Ah, mas que bom que... Dessa vez eu consegui fazer um pouco, não tá tanto, não tem muito feito, mas tem pra você ver. Uhum. Mas olha, hoje já vou tirar um litro pra ele, já tirei 4 garrafinhas essa semana, ainda tem mais 2 pra tirar. Eu falei, meu Deus, se eu não, eu vou ter que fazer mais azeite, porque senão o azeite que eu tenho pronto não dá. Que bom que tem saída, daí eu né? já deixei um pouco mais ou menos pra você ver. Vamos ver como é que Quer faz. Quer ver? Né? Vamos lá ver como é que faz, como que... Pra fazer, você ainda vai demorar um pouquinho. Tá. Porque eu não posso terminar hoje, que hoje não sai. Não, tudo mas bem. Mas eu mostro o processo. A senhora fala como que eu é. Eu escolho aqui. Cuidado a bolsa não, no chão. Não, pode ficar assim. Ai, meu Deus, aqui é bagunça mesmo, hein? Não, eu tô adorando sua casa, cheia de coisinha. Aqui eu passo meus trapos, eu passo minhas tiras. Vou mostrar meu trabalho pra você ver. A senhora faz artesanato? Eu faço tapete, faço. Ah, tapete. É. Olha que, gente, olha que delícia essa casinha de pau a pique. Eu saí pra cá, então pra você filmar só. Não, mas a senhora também faz parte, ué. Que isso? Não, daí você veio filmar aqui dentro. Vamos, aqui. Vamos não lá filmar nada lá dentro. No lugar, vai. Eu amo essas casas. Gente, que lugarzinho mais gostoso. A senhora aqui vai acender esse fogão? Vou acender daqui a pouco. Nossa senhora. Vou acender ele. Dona Dita, os lugares, assim que eu gosto de morar. É esses lugares que eu gosto. Quando foi pra mexer com a minha casa era muito pequenininha, tinha só 4 cômodos. A senhora passou daí, um tempo aqui. Não, daí meu filho queria aumentar a casa, aumentou os quartos, aumentou tudo, mas daí não tinha onde eu ficar. Meu filho é muito bom, sabe, Chico? Eu quero bem todos os meus filhos. E o único que mora no meu terreiro é só esse. Uhum. Mas ele... Ai, deixa eu pegar pra você. Ai, no meu aniversário veio uma senhorinha sentar aqui. Aqui, ó. Ah, essa aí é a ela já sequinha, né? É, esse já é uma mão que eu vou repassar lá pra você ver, ó. Vou tirar o restante que tá aqui rapidinho. Uhum. E daí vou pôr no tachinho pra torrar pra você ver. Tá bom, tá, tá bom. Bom. Vamos torrar no fogo, né? Ó, o sabãozada que eu faço, ó. Ah, só que esse sabão aí é o sabão... Esse é o sabão de agora. De soda, né? É, o sabão frio. Sabão de hoje. Eu falo sabão frio. Sabão aí frio. Só pra você ver, ó. Sabão frio, mas aqueles... Esse aí é o azeite de mamona, o azeite esse de mamona. Esse é o azeite de mamona. Esse é o azeite... É escuro aqui. Mas dá pra filmar. Dá pra ver, né? Dá. Ó, esse é o azeite, ó. Gente, que cor maravilhosa que ele tem, né? Mas ele fica mais clarinho, gente. Mas a senhora sabe que eu acho que ele é bonito quando ele tá com essa cor? Aí, ó. E ele tem um cheiro de amendoim, não tem? Torrado um pouquinho? Você não acha? Eu tinha tanto espinho, rapaz. Eu tinha tanto espinho... Eu não perco nem essas gotinhas aqui, eu vou passando em mim mesmo. Eu trabalho com a pimenta também. Você vai ver quanta pimenta eu tenho. Pimenta com bari, só pimenta caipira, pimenta do mato mesmo. Nada comprado. Aí eles falavam pra mim assim, ó, vamos. Aqui onde eu vou moer, ó. É, já tá. Moei um tanto aqui. Esse que eu vou guardar aqui, nossa. Depois a senhora podia ir lá no pilão só representar que tá socando. Tá bom. Só tá pra, bom.
pra botar no filme, né? Como que era antigamente. Agora, essas portas e a sua janela estão lindas, né? Então fique à vontade, pode tirar foto, minhas fotos. Ó, meu não, a senhora tem que sair junto também, não fuja não. Mas... porque a senhora é a dona da casa, meu Deus. Mas do céu. Você vai mostrar na filmagem essas panelas feias aí, ó. Feia? Eu não tô vendo nada feio aqui. Ai, credo. Eu não estou vendo nada feio aqui. Aqui é um lugar lindo. Aqui é onde eu trabalho. Eu gostando aqui, rapaz. Eu também gosto. Eu gosto. Agora, esse barro que a senhora usou é a Tabatinga ou não? É, Tabatinga. Tabatinga? Mas misturou um pouquinho com cor amarela, né? Com nada. Ele é amarelo natural. Ele é amarelo natural. É, quer ver? Tem aqui, ó. Quer que eu pegue pra você ver? Quero. Eu levo lá pra aqui, ó. Ah, é isso aí. É isso aqui que eu passo lá. A senhora passa isso aí. Isso é minha tinta, ó. É com isso que eu reboco o fogão, reboco minhas paredes. Isso aí é rabo de burro, não? Isso aqui é rabo de burro. Rabo de burro. O outro rancho que eu tinha aqui atrás, aqui... era coberto com isso daqui. Coberto com rabo de burro? É. A metade do rancho era coberto com rabo de burro. E a outra sapé? A outra era sapé. Porque o sapé meu não deu e o rabo de burro não dava. Gente, então dá pra cobrir casa com rabo de burro. Dá. Igualzinho sapé. Sabendo como trabalhar, nossa, vida. Faz do mesmo jeito, faz os manojos. Não tinha goteira, era lindo meu rancho. Olha. Tem foto disso aí? Ah, não? Eu tenho, mas agora no momento, falar a verdade. Pra achar agora. Aí, mas tem sim. Diga o que a senhora quer me levar agora pra mostrar o quê? Vamos lá. Qual que é a parte do processo que a senhora vai mostrar? Ah, eu vou pegar uma mona então pra mim escolher. É que eu fico perguntando e aí a senhora pede. Oi? Olha, eu tenho rabo de burro pra fazer vassourinha, fazer vaso de arranjo, ó. Lindo. Eu vou buscar no mato. A senhora pega no mato. Ah, eu pego. O pessoal que tem gado agradece, né? Porque eles gostam de tirar. Nossa, isso, rapaz, né? Mas eu não agradeço não, porque eu tenho medo de gado. Você tem medo de gado? Ô, nossa senhora, boi só na panela. Cozido, nem comer com farinha. É assim, rapaz, eu trabalho de tudo um pouquinho, sabe? Que essa... Você gostou da minha janela? Vamos eu adorei lá, então. Sua janela. Eu vou pegar isqueiro e vou... Quer ver o processo do mamona que eu não fiz? Não, primeiro vamos explicar para as pessoas como que é o processo, né? Aqui, então, vamos para não começar a fazer. Isso aqui fica fácil. Tá bom. Aqui fica cheio de mamona. Nossa, senhora, tem bastante, né? Não tem. E aqui dentro desse paió que tem uma montoeira aqui. Tem mais ainda? Tem, mas não dá nem para você... Aqui, ó, você vê aqui, ó. Aí, ó. Esse aqui vai arrebentando. Esse aí vai arrebentando e a senhora vai tirando depois. Vou tirando. Aí, ó, você vê aqui. Aqui fica só mamona, tá vendo? Como esse aqui é novinho, ó. Uhum. É um mamono mais novo. Esse aqui é um mamono mais velho. Mas como é que tem mamona? Eu não jogo, eu tenho dó. Não, tenho dó não. Eu não, as pessoas vêm aqui falam assim, ai mãe, ai Dito, eu vou ajudar você a escolher. Eu falo, calma aí. Vocês vão escolher e vai guardar a palha pra mim, porque a palha eu repasso depois. Ah, só repassa? Ah, eu repasso, eu tenho medo de jogar mamono na palha. Ai, meu e Deus. E é difícil pra mim, eu não tenho. Uhum. Agora, a palha que sobra depois é um ótimo adubo, né? Eu jogo em qualquer lugar aqui pra ver se sai mamona, mas não sai mesmo, então serve pra tudo. Minhoca é o que mais tem. É o que mais tem, né? Aí, ó, você vê que lá é a erva de Santa Maria. Isso, ali é a erva de Santa Maria. É. A senhora usa a erva de Santa Maria ainda hoje? Uso. Ai, as pessoas procuram, né? Ah, mas as pessoas procuram, mas a senhora usa? Eu uso. Pra quê? Ah, é bom pra criança, quando a gente tá com muita dor na barriga, né? Não sei lá o que, que a gente tem na barriga que começa a doer. A gente faz um chá. Eu também faço igualzinho. É nojento o chá dele, né? É forte, é né? É forte, mas eu misturo com hortelã. Isso, com erva cidreira de capim. É, e boto um boldo, boto um picão também. Tudo junto. Isso. Sai a dor de barriga rapidinho. Ah, porque eu não sei o que que é, né? É. Vamos lá no rancho, então. Vou lá no rancho, mas... Gente, tá muito bonitinho esse rancho, viu? As telhas antigas, né? Antiga. Olha só que maravilhosa. Eu não tenho mais. Ah, o novo aqui é só esse daqui mesmo. O resto tudo eu quero conservar com essas telhas. Essa era a telha da minha casa de antigamente. Aham. Uhum. Sim, é. Antigamente tinha esse tipo de telha. Olha o que eu trabalho. Lá de tudo, um pouquinho, ó. Eu cato fio. Cato fio. As pessoas me dão resto de construção, ó. E a senhora tira o cobre? Ah, eu tiro fio. Eu vou assistindo minhas novelinhas lá de tarde. E vai? E pego um canivete. A senhora não para, pelo jeito, não, né? Não, filho. Eu não gosto de perder tempo. Não gosto de perder tempo? Minha mãe ensinou eu assim, trabalhar. Aham. Uhum. Trabalhar mesmo. Trabalhe, minha filha. Trabalhe, que é trabalhando que você vê. É isso aí. E eu não quero ter luxo, sabe? Mas põe só um mochila aqui, posso pegar? Põe em cima aqui, ó. É que eu não queria que ela aparecesse muito, mas tá bom. Já pode botar desculpa. Aí. Não, mas deixa ela lá, já, tenho dó já foi. Das bolsas. É, o povo fala, não presta deixar no chão, que você fica pobre. É. Comigo não tá dando certo, não. Ah,
que eu me sinto, eu sinto muito rico. Ah, eu também, rapaz. Pode falar da minha, do jeito que for. Não, devia ter passado. Aí, agora eu vou tirar esse pra nós ir lá torrar, tá bom? Isso aí vai torrar agora. Mas você não vai tomar, não quer tomar um café, não quer tomar uma água, nada? Só se a senhora quiser. Na hora não, que a senhora eu quis... acabei de tomar café. A senhora que manda. Eu como de 3 horas por causa da diabetes. É? Né? Então tá bom, na hora que a senhora quiser parar, nós paramos. Então, deixa eu pegar meu óculos, que senão a senhora não faz. Tá bom. Nem ajuda você. Tudo que tá na hora de jogar fora, você vem aqui na minha casa, você encontra. Não, olha pra você ver o que eu peguei, ó. Ah, mas olha aí. Isso aí pra botar uma... virar vaso de flor é uma beleza, né? É, eu nem ponho vaso de flor aqui, que eu tenho medo de estragar o resto. Estragar essa mais essa aqui gente. É boa, esse aqui também é quebrado. Uhum. E essa panelinha é quebrada. Agora, aquela eu ganhei da minha tia, que faleceu um pouco, minha prima me deu. Essa aqui eu ganhei de uma amiga minha lá do perto da cidade. Essa aqui eu ganhei da minha filha no meu aniversário. Mas a senhora usa isso aí, deixa aí? Ou a senhora vende? Não, eu gosto de fazer bolão de fubá, né? Ah, a senhora faz bolão com aquele que bota a brasa em cima? É. Que maravilha. Ô, dona Dita, por que que são essas garrafas aqui que a senhora tem? Aqui tem essas azuis e lá tem aquelas outras. Qual? Outro... aquele muro de garrafa ali, aquilo tá vendo? Aquilo lá é meu irmão, fez, que lá é cerca dividindo, é como divisa de tudo que é dele. Entendi. Ele pega aqui, vai, atravessa, vai lá na outra, na rua pra lá, e vem, encontra, vai lá no fundo, ó, as divisas com meu filho, e desce de novo. Então ele fez uma cerca com um arame farpado, mas botou as pets. Não, eu não tenho arame farpado. Não? É só arame liso, assim... Ah, é arame liso é ali. É um arame de... Tá, depois eu vou olhar lá. Depois você olha. Eu olho lá. Esse bom, aqui é o negócio. Olha. Agora a senhora vai escolher. Aqui eu já vou repassar pra me torrar pra você. Porque se torrar com casquinha não presta. Ai não, eu tenho medo de cisco, de alguma coisa que não é mambuno, né? Mas depois a senhora não coa ele? Eu coo, mas é assim, ó, eu tenho medo de coisa, semente que não maldosa, é. Entendi, que pode ser veneno, mas, né? É, faz muito tempo que eu faço também. Não é mais... Então a senhora prefere ir no mexer? Eu posso mexer, repassar. No... As pessoas vêm aqui, me ajudam. Às vezes a minha filha, minhas netas vêm aqui. Mas a senhora repassa? Ai, eu repasso. Eles vão embora, eles vão embora. Eu despejo, eu coloco uma toalha limpa aqui e repasso. Repasso tudo. Ô, dona Dita, como que é o nome completo da senhora? Meu, Benedita Maria de Oliveira. A senhora nasceu aqui no bairro do Quilombo, em São Bento do Sapucaí, né? Nasci aqui mesmo. Ainda nasci em casa, nem no hospital não fui. Nasceu em casa de parteira. Quando eu sou uma pessoa tão abençoada, ô Chico, eu falo pra turma que pode, tem muita gente que não gosta de mim, eu sei. Uhum. Não tem importância. Eu sou mãe solteira, eu tenho meus defeitos, muita gente não gosta de mim talvez por isso, entendeu? Sei. Mas não tem importância. Eu sou feliz assim. Tenho orgulho meus filhos é tudo trabalhador. E não é de beber, uhum. Se toma uma cervejinha, e agora o Rodrigo bebe uma cervejinha, porque a esposa sai e gosta de beber também, minha nora, os parentes, amigos vêm aqui, aí eles bebem uma cervejinha, João. Mas nada de ficar de fogo, não fuma, não dança. Os filhos seus, a senhora teve de parteira também? O meu filho de parteira foi só a Cida. Só mais velha? Não, é... Nem é? É uma da... É a segunda do manhã. Eu tive 5 filhos. 5? É, eu tive 5 filhos e... O primeiro não foi de parteira, então? Não, eu nasci em São Paulo com um tempinho que eu fui morar pra lá, rapaz. A senhora morou em São Paulo? Eu morei, então. Morei quase 10 anos lá. Saí daqui, fui ganhar a vida, como meu pai falava, né? O que, que a senhora fazia em São Paulo? São Paulo eu trabalhava de doméstica. Doméstica, né? É. Ô, dona Dita, a senhora não falou a sua a data de nascimento, pode falar? Posso. Ah, é, foi anteontem, né? É, foi 4 de... Ó, não, peraí, tem duas datas no meu aniversário. Tem duas? Tem a de registro e tem a verdadeira. Que eu nasci no dia 4 de novembro de 53, 1953. Aí, a gente dizia, meu pai que não tinha dinheiro para me registrar, registrou eu dia 7. Então, no documento, tá eu estou dia 7 de novembro de 53. Então, eu tenho... Então, a senhora vai fazer ano amanhã no documento. Amanhã. Já fez anteontem, na verdade, né? Amanhã é aniversário do meu filho falecido. Ah. Ia fazer 31 anos. Boa. Então a senhora é do signo de escorpião. Sou do signo de escorpião. É. E
É bom, é brabo, né? É esquisito. A minha esposa e a minha mãe são de escorpião. Se for ruim, eu tô perdido. Ah, mas eu acho que todo mundo tem aquele lado. Não, todo mundo, é verdade. Sim, claro, é. É verdade. Todo mundo tem um lado bom e um lado... É. Um lado que menos bom, né? Vamos dizer? Um lado menos bom. Vou falar. Um lado doce e um lado meio amargo. Meio amarguinho. Minha mãe falava amargo. A mãe falava amargo. É, minha mãe falava. Ô, dona Dita, quando a senhora era criança, o que o pai e a mãe faziam aqui nesse lugarzinho? Nesse lugar aqui? É. A minha mãe era lavadeira e fazedeira de farinha de mandioca. E a minha mãe que fazia farinha de mandioca para abastecer a cidade. É mesmo? É. E no tempo que a minha mãe fazia farinha, só tinha 3 armazéns aqui em São Bento. A minha mãe fazia farinha de mandioca e também era lavadeira quando não estava fazendo farinha. Mas ela lavava roupa pra gente que tinha mais dinheiro? Porque quem não tinha dinheiro lavava roupa mesmo. Então, mas a maioria era médico, não gostava de... Era gente que tinha mais dinheiro, então. Isso. Lá da cidade. Arrumava lavadeira. Minha mãe era lavadeira lá da cidade. Mas aqui tinha gente que tinha dinheiro ou era só na cidade? Ah, tinha alguns sim. Tinha algum. Um pouquinho mais de... Remediado. De, mais remediado. É. Mas não era assim, não era cidade grande, mas minha mãe era lavadeira e fazedeira de farinha. Como que a mãe tirava o caldo da massa da mandioca? Como que ela secava? A minha mãe tinha além de onde nós trabalhávamos, ela puxava a gente que era criança para trabalhar também com ela. Ela era... Ai, meu Deus, ela fazia... Tinha um terreiro, um lugar ali, que era cheio de... Ela tinha uma prensa? Ou não? Não, ela não tinha. Ah, tinha de um tal de tipiti. Ah, ela tinha tipiti, isso que eu queria saber. É, o tipiti. Nós não tinha. Ralava tudo na mão. Ralava na mão. É, na mão mesmo. Não tinha aquela. Aqueles a gente não tinha aquela roda que tocava no cambite. A gente segurava assim as mandioca, eu já ia ralando, ia caindo a massa embaixo. Não, mas não era tinha. Aí. Não. Era aquelas ralo que era furado com prego, isso, né? Chapa furada. Era desses um mesmo. Aí a minha mãe fazia farinha, era ralado nisso. Sei. Fazia farinha. E o tipiti? Quem que fazia o tipiti? Ah, era um senhor da... Vocês compravam? Tinha que arrumar, trocava tudo de farinha. E você falou que o pai mexia com taquara, meu né? Meu pai, fazia, quando ele não estava mexendo com taquara, fazia ninho de galinha, mexendo com alguma coisa assim, ele não fazia para vender, mas se fazia para nós. O gasto aqui, seu, né? O gasto, no bairro, quando alguém pedia, ele fazia. Mas era muito mais, era difícil. E o pai fazia o que de trabalho? E meu pai de trabalho fazia cerca de arame. Derrubava taiu, derrubava calipe. Fazia... E trabalhava para os outros, então? É, as pessoas colocavam morião no lugar, meu pai ia carregando nas costas para fazer cerca. Sei. Eu, esses dias atrás, eu fui com meu filho lá atrás daquele morro ali, ó, numa cerca que tem assim. Uhum. Já dá para você ver uns morião em pé lá, ó. Sei, em sei. Em pé daqueles coqueiros. Tô vendo mesmo. Ainda é morião que o meu pai fincou. Você tá brincando com os morão de Itaiúva? Ai, rapaz, cheguei lá, comecei a chorar. O meu filho, meu Deus. É do mãe, que foi lá aqui, assim, esse morião que é do vovô, ó. Ainda é o vovô que fincou. Oi. Tava só aquele miolinho. É, é né? O cerne, né? Vai comendo, né? É, nossa, bicho. Mas era muito. Meu pai era fazedor de cerca. Meu pai era fazedor de cerca. É, fazia cerca, nas horas vagas se tinha um lugarzinho. Ele estava ajudando a minha mãe carregar mandioca, fazer as coisas nas costas. Mas né? Vocês plantavam mandioca para fazer farinha? Não, pegar dos outros para fazer. Comprava dos não, outros? Não, nós sempre moremos aqui, a gente não tinha lugar. Vocês não tinham terra? Não tinha, não tinha lugar não. Ah. Mas aí minha mãe pegava bastante mandioca. Sei. E fazia de ameia. Uh-huh. Aí tinha que buscar, né? Agora, galinha, porco, vocês tinham? Porco só no Paraná, que nós tivemos. Vocês moraram no Paraná? Eu morei 3 anos e meio. Mas 4 anos e meio. Com o pai e com a mãe, vocês com foram? Com o pai e a mãe. Vocês foram lá tentar a vida, então? É aquele negócio, né? Era muito miserável aqui. Ah. A gente saía para tentar a vida. Depois não dava certo, às vezes a gente quebrava a cara e tinha que voltar. E vira e mexe, quem sai daqui volta aqui. Ah, é? É, aqui assim, é abençoado, não adianta falar mal daqui, que as pessoas saem, moram longe, moram fora, depois no fim acaba carregando tá a mudança. Voltando. No quilombo. Ô, dona Dita, você só falou que criou porco só no Paraná, né? Lá no Paraná, vocês foram mexer com café, foi isso? Meu pai mexia com café e eu com a minha mãe que trabalhava, catava mamona. Eu era criança, eu fui daqui, eu ia fazer 3 anos.
Você escatava mamona? Nós escatava mamona. Pra fazer o azeite? Pra vender, não, pra vender. Lá nós não podíamos, o mamona não era nosso. Nós trabalhávamos, as mulheres catavam mamona pra fazer azeite, pra... Não, fazer azeite não, pra vender fora. Uhum. Aí nós trabalhávamos no mamona. As mulheres dos tomadores, como é que é? Dos tocadores de café, uhum. Mexia com... Catando bastante mamona. E o homem, o dono da fazenda, falava assim, os homens trabalham no café, plantam um pouco de milho no meio das ruas de café, e as mulheres quiserem trabalhar, pode catar mamona, mamona. Por produção. É, daí. Pra nós, por né? Saco, pra nós, né? É, pra nós ganhar dinheiro. Mas vocês ganhavam cada saco que enchia, é isso? É, tinha que vender, né? É. E, que nem quando leva mercadoria no Ceasa. Sim. A casa lá, o patrão deu no Paraná, não? Como era um... Como é que é? O dono da fazenda do Peromar dava pra gente fazer o... Morar na casa, né? Daí tinha o tomador de conta. Era a casa boa, de tijolo? Ah, é. Todas as casas. Todas as casas eram boas. Era. Mas aqui vocês moravam de pau-pique? Sempre moramos, quando mais criança, sempre moramos. Essa casa aqui faz um... 36 anos que eu tenho, que a gente fez essa casa. Essa aí, porque de antes de era de terra. Ah, era pau a pique, né? E como que era essa casa, Dona Dito? Conta um pouquinho pra nós. A casa de pau a pique? Coberta de telha, de sapê? Coberta de telha, não. A minha mãe morou quando ela era começou a criar os filhos, aí a casa dela era de sapê, mas eu não lembro. Uhum. Aí não era do meu tempo. Aí quando eu acho que quando eu já nasci na casa de telha. Sim. Tinha muita goteira, mas eu nasci na casa de telha. De telha. Essas telhas igual desse ranchinho seu desse, aqui, né? Do rancho, da cozinha ali, uh-huh. Do paiola, da bagunça, onde eu guardo meu mamão. Mas são essas mesmas telhas que estão aqui ainda ou a senhora arrumou outras? Se eu falar pra você não vai acreditar, que tem tanto pedaço. Ah, é de vários lugares. Então. É, porque, não, era da minha casa. Era tudo da casa? Era da minha casa, mas daí eu não joguei fora. Eu tô vendo aqui, ó, a senhora vai fazendo mesmo com os pedacinhos que não, tem. Não, e agora esse aqui, meu filho, tem que subir aqui e arrancar essas telhas quebradas pra mim, porque esse aqui não era assim, não. É que ele foi cortar uma mexeira que tem aqui. Caiu o galho. Ah, entalou a motosserra, rapaz. Nossa. Aí, ó, você tinha uma mexeira nesse toco aqui, ó. Uhum. Daí, meu filho foi cortar, ele subiu na escada, tinha uma escada aqui, ele pôs a escada pra tirar o galho que tava meio em cima do rancho. Sim. Aí, a motosserra enroscou. Eu sei como que apertou, é. Apertou assim, né, ela não conseguia sair. Aí ele falou, e agora como é que eu vou ficar na escada? Não posso, que vai dar um soco em mim aqui. Aí, da escada, ele subiu no rancho. Ele subiu no rancho. Ah, até onde ele veio, até onde ele quebrou o tempo. Ah, foi ele quebrando. Ele veio andando aqui pra poder empurrar o galho da mexeira pra lá, pra cair aqui, ó, nesse corredor aqui, pra poder uhum. sair a motosserra. Aí quebrou minhas telhas, você vê, não tinha goteira, nem goteira aqui tinha. Ah, mas então foi só porque ele andou em cima, ele né? Ele andou em cima, mas aqui, mas também ali na minha cozinha e aqui tem vários pedaços, telha quebrada, telha não quebrada porque ele subiu, já era quebrado que foi posto aqui. Aqui uhum. foi tirado, escolhido as melhores para pôr aqui. Depois lá foi dado outra escolha para pôr lá primeiro, depois de lá veio para cá. Depois foi o paiol, né, deu mais uma escolhida para cobrir meu paiol e uhum. ainda sobrou telha. Ah. E era da minha casa, você vê que casinha. É, e telha é boa também, sim. né? Muito e boa. Então, a casa era de chão batido? Era. Tinha banheiro? Não. Banheiro lá fora? Banheiro lá fora. Nem banheiro lá fora tinha. Era no mato? Agora, mais depois, mais assim, meu pai... Aí ficou meio doente, foi adoecendo. Daí meu pai fez uma tal de uma casinha, ele falava. Uma casinha? Pra fora, era uma casinha de guardar lenha. E dentro, e fez uma outra casinha emendada, assim, as duas, uma era banheiro, né? Não tá tinha certo. Banheiro, né? A gente não tinha banheiro. E aí, o que vocês comiam, que a senhora lembra daquele tempo, Dona Naquele Dita? Naquele tempo, eu comi muito angu, feijão com couve, bem temperadinho, e angu, e de arroz, nós comíamos só no domingo, era aquele arroz vermelho, né? Nós comia ele, daí era nós que ia buscar no arrozal, nós que ia rapar. Existia. Que fala, né, rapar. Sei. Quando aqueles cachos vermelhos no meio dos amarelos, aí a gente tirava o arroz vermelho para nós. Porque valia menos o vermelho? Não, ele não podia vender, ele não podia ficar no meio do outro.
Ah, é? É, ele era que Não, nem não uma pegava praga. preço. Não, não, se era arroz sujo, né? Se Sim. fosse muito esse arroz vermelho no meio do branco, ele não, pra colher, na hora de colher, eles falavam que era sujeira, era arroz sujo. Dava mais trabalho, né? Aí a maioria tinha aquele monte de mulher assim, trabalhava nas varas colhendo arroz. Rapando, né? Um cacho assim. Você conhece arroz, Conheço, lógico. é. Aí a gente ia lá no meio do rosário e fazia assim, ó. E rapava tudo o arroz E botava no vermelho saco. no colo, né? Tinha um negócio que a gente amarrava assim, pra rapar os cachos de arroz aqui. Depois daqui, nós levava, colocava no saco. Uma outra vasilha que as pessoas tinham e dava pra gente. Aí você secava e depois pilão. É, daí durante a semana, daí não nesse, no outro que já acabou e nesse aqui também, pra limpar o arroz pra comer no domingo. Mas tinha que secar antes, né? Tinha que secar, né? Ficar bem sequinho. Secar, aí trazia rapadinho, daí tinha o trabalho de pôr no sol, né? Ei, nossa, bicho. Então, a senhora falou que comia angu. Não é, comia angu. Pão não tinha, né? Não, era bolão de fubá, né? Bolão. Falava bolão, né? Era o tal do bolão de fubá. Broa. Não, broa nós não fazia, não. Não. Minha, não. E broa era mais chique pra nós. Era mais chique. Farinha de trigo, então, nem... Farinha de trigo nem se fala, né? Quando nós conseguia um pouquinho, minha mãe fazia bolinho. Esse bolinho, sabe? Bolinho de chuva? Será não? É, porque é de fritar? É isso. É. Minha mãe fazia isso. Às vezes não tinha muito material para nós fritar, mas ai, nossa virgem. Filho, nós passamos, eu passei de tudo um pouco. E o óleo, o que, que vocês usavam? O óleo, a gente usava gordura de porco, né? A banha de porco. E quando acabava a gordura, você tem certeza que você quer ouvir? Eu falei que você está filmando a pessoa errada. Não. No lugar errado. Eu tô filmando a pessoa certa no lugar certo. Viu? Deixa um negócio para você. E era... A gente comeu muito, eu comi, eu falo hoje para meus filhos, vocês são muito enjoados. E eu fui criado mais mesmo, pai não podia comprar a gordura, aí a gente pegava sebo de boi. Sebo de boi. É, nos matadouros, no açougue. Aí minha mãe fritava, sabe? A minha mãe fritava ele e depois colocava nas latinhas assim, guardava. Como banha. Mas é fedido, né? É, pra fritar, na hora de fritar é. E a minha mãe usava bem pouquinho, rendia, porque a minha mãe colocava só uma sujeirinha na panela, porque aquilo lá tinha que dar bastante, né? Todo mundo. Tinha que render, né? Muita gente pegava, sabe? Ah, no matador, pegava no era fogo. Dado? Era dado? Era dado. E a minha mãe foi. O que a minha mãe mais comeu foi mocotó de boi. Ah, minha isso mãe eles davam buscar. Também, não? Dava. Dava minha também? Minha mãe ia buscar, nós que era ia o pé buscar. Do boi, a mão do boi, não, era isso? É isso, o pé, as patas nós trazia pra nós. As patas trazia. Aí, só que eu nunca comi, não. A senhora não gostava? Não, não. E hoje? Não, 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 até hoje. Nem quer saber? Não. É o cheiro, é o cheiro? Não, eu não gostava, mas era muito forte. De boi é muito forte. Agora, de galinha de porco eu gosto. É, não é tão fedido. Não, não, é muito gostoso, mas... A senhora vai limpar tudo isso aqui? Eu vou limpar só um pouquinho e me mostrar pra você. Tá bom. É um negócio. Vamos lá pra nós fazer café? Depois bom, eu vou acender o fogo. A senhora que manda, eu estou... Eu vou fazer café primeiro. Eu estou na sua cola. Ah, então vamos fazer um intervalo, a senhora faz um cafezinho. Isso, pode fazer. E a senhora pode... Café você não vai ver eu fazer, não, né? Não? Não, pode, você quer fazer? Quero ver tudo. Nossa, mas é bruto, isso aqui é tudo bruto. Pode? Ô, dona Dita, eu pode. Adoro essas casinhas simples, ai, filho, que não tem forro. Tem gente, eu não gosto de forro. Eu não gosto. A senhora também não gosta de forro? Eu não gosto de forro, é. Gosto de laje, não quero muita frescura. Minha filha, quando fez a casa, minha casa era daqui, ó. Daqui pra lá só. Uhum. A minha cozinha era aqui. Aqui era meu fogão de lenha. Uhum. A minha casa tem detalhe ainda, ó. Da casa da. Sei de onde era, da né? Onde era a minha casa. Olha os ovinhos dela, ó. Olha que belezinha. Eu fui pegar lá pra fazer um. Eu falei assim, se a Xanda veste, fazer um virado de ovo. Eu podia fazer um virado de ovo. Esse aí eu como. É melhor que bolo, eu acho. É, que é o ovo com frito. Banana? Não, com farinha. Com farinha, ah, tá bom. Então. Eu prefiro até. É, que legal, então vamos. Sabe por quê? Porque é salgado. Ah, então tá bom. Eu gosto mais de salgado que de doce. Eu fui então bater na quarta-feira. Por quê? Só foi médico lá? Não, não eu queria doar um jogo de toalha pro altar de Nossa Senhora. Ah. Há muitos anos eu tenho vontade. Desde que eu era criança, eu vi eles limpando o altar da igreja, fazendo pondo toalha pras missas, pras festas. As rezas, eu queria fazer, sabe? Eu falava assim pra minha mãe, mãe, eu tinha tanta vontade de dar umas toalhas.
dar toalha para a igreja, a Lucia. Mas isso aí nós não pode, nós não temos dinheiro para isso. Ah, olha, e agora a senhora pode fazer. Eu fui crescendo, com 66 anos eu aposentei. Agora? Agora que a senhora aposentou? Fez um ano, pai. Uhum. Eu falei, bom, naquele tempo não podia, agora eu posso. Agora eu posso. E o meu benefício era bem pouquinho, né? Pra mim, eu tinha meus filhos, que os filhos foram casando, aí os netos ficam morando comigo, né? Hoje eu só tenho uma neta, daqui a pouco você vai ver. É aquela que passou aqui? Isso, a Lívia. Eu só vi ela. E mas... como que a senhora levou lá pra... Levei a Taubaté, as falhas que a senhora deu? Não, eu fui, a menina daqui do conselho da igreja foi comigo lá pra ir comprar e minha nora levou. Vocês foram de ônibus, não? Ah, a sua nora levou. É, minha nora levou. Uhum. Minha nora que levou. Oi! Dá licença um pouquinho. É. Oi, Bia! Vamos quebrar os ovos, né? Vamos quebrar os ovos. Um de cada vez, né? É, um de cada vez. Eu não pego uma vasilha que eu tenho medo. Então, é. Não mistura tudo, né? Ah, não. Vai que tem algum. Vai que pega um suco. É ovo fresquinho, sabe? Mas vai que escapou algum, né? Eu tenho medo. Então eu sujo assim, ó. Eu sujo duas vasilhas pra fazer um prato. Eu também. Seguro morrer de velho. Ai, eu não piso em buraco. Eu não sei como é que eu vou morrer, sabe, Chico? Como assim? Ah, eu tenho medo, eu não troco lâmpada, eu não troco gás, eu não mexo na chave do chuveiro. Eu tenho medo de altura, eu tenho medo de água. Tem medo de boi? Tem medo de boi. Pera um pouquinho. Ai, cavalo também. Cavalo também? Ah, eu tenho. Cavalo começa a correr no pasto. Já penso que vem vindo do meu lado, tá louco. Mas, dona Dita. Oi. Oh, tá bom isso aí pra nós? Quem mais vai comer? Não, só nós. Essa é minha neta, tem que deixar. Vamos fazer farofa, sobrar. Ela vai comer também? Ah, tá no comer, fica aí, sabe? Ela, nós come. Ela come sim. Eu não como muito. Não, que eu tô mas falando. O meu filho vai chegar agora 11 horas. Ah, ele come também. Se quiser comer, ele come. Ele não ia trabalhar hoje, no fim resolveu isso. Chamaram olha que cor bonita desse ovo, gente. Ô, é. Oh, beleza. Mesmo no escuro você consegue ver a câmera que ajuda? É, a câmera ajuda, a câmera é boa. A minha água já ferveu, ó, beleza. Eu já deixei a água aqui. E aí, que a senhora botou o óleo para esquentar aí, só, né? Ah, pra fazer a farofa. Tá bom. Aí um salzinho. O pessoal aqui em São Bento fala muito virado, eles fazem virado com banana e queijo. É, é isso. Mas não vai ovo não, é só a farinha de milho, né? É, aqui, o seu... aqui não vai banana, meu é só farinha, o ovo e farinha de milho. Só ovo e farinha de milho. É. São Bento, que Deus me defenda. Que Deus me defenda da serpente, né? Que abençoe o nosso virado, né? É. Agora posso erguer. Ô, dona Dita, eu perguntei pra senhora se a senhora foi pra Taubaté porque é pra médico? Não, não, eu como? Só por causa da doação. Sim, a senhora que falou, eu ia é. Mas aí, como que é a sua saúde? A senhora falou que tem diabetes só? Eu tenho diabetes. E se eu tenho mais alguma coisa, eu não sei, que graças a Deus nunca aparentei, nunca apareceu nada. Nada. E eu não tenho dor nenhuma. Ah. Assim que me incomoda, não sei a diabetes que tem que comer, né? Tem que saber comer. Tem que saber então, como é, mas a senhora passa mal às vezes? Com... Ah, eu quarta-feira eu passei, rapaz. Que é? E da fraqueza? Lá. Ah, eu acho que demorou muito pra gente comer, né? Ah. E daí eu passei mal, rapaz. Ah, mas também a gente vai... A senhora foi no banco de trás do carro? Eu fui no banco de trás, porque daí então, a menina... Então, isso dá enjoo na gente. Ah, menina... Não, eu não sinto enjoo, não. Não? O meu o que foi que só é? Fraqueza de comer, meu. Eu precisava comer lá, ó. O que eu precisava comer? Ah, uma banana. É, se você quiser comer também, pode pegar aí. Não, eu... Tá fresquinho, já acho... comprei um tanto. Olha, você vê se eu como banana direto. Acho que só o ovo tá bom, né? É. Mas não passa vontade, não, essas bananas. Não, não passa, não. Essas bananas da nossa redondeza, é né? Daqui mesmo, né? Aonde você mora, em São Paulo, Chico? Eu não moro em São Paulo. Ah, não? Eu sou de São Francisco Xavier. Ah, de São Francisco. Conhece São Francisco? Eu não, meu irmão falava muito. Mas já ouviu falar, né? Pois é, meu irmão. Nossa. São Francisco é atrás do morro aí. É indo do lado de Monteiro Lobato, depois isso, de Monteiro Lobato, pra aqueles lados ali, né? É, isso mesmo. Eu, meu irmão vinha pescar muito ali, Chico. Ai, peraí, minha ali é o Rio do Peixe, acho. Oi? É o Rio do Peixe, quer dizer. Nossa, mas meu irmão pescava. Rapaz do céu, meu irmão era movido a pesca, sabe? Nossa Senhora. Meu irmão dava vida pra ficar pescando. Tem gente que adora, né, pescaria. E eu também, viu?
senhora gosta? Santa Maria do céu, rapaz. Mas aqui tem lugar de pescar, aqui perto? Eu queria no meu aniversário, não queria ficar muito por aqui, não. Eu queria, era... E no pesqueiro? Eu queria... Não, aí não gosto de pesqueiro, não. Só gosto de ir na natureza, né? Eu gosto de ir no pesqueiro. Vou sim, pesqueiro. Não vou dizer que eu não gosto de pesqueiro, mas no pesqueiro você já sabe que tem peixe. Aham. Você entendeu? Entendi. E aí, a senhora pesca de vara, né? Com vara. Com minhoca, isca, minhoca. E eu não gosto de ficar assim, não. Deus me guarde, meu. E o que, que a senhora gosta de pescar? É lambari? É mandiguaçu, é chorãozinho. Chorãozinho eu não conheço. Você não conhece chorãozinho? Chorãozinho, não. É um peixinho que nem bagrinho. E aqueles, pitu que pegava no ribeirão? Não. De pescar de peneira, aqueles camarãozinho. Não pegava isso? Ah, nunca pesquei camarão aqui do nosso lado. Com peneira? Nunca? Ah, talvez. Eu pesquei. O que eu gosto de pescar aqui é mumunha, Chico. Que quando é chove. Isso? É um bagrinho assim. Não dá mais que isso, ó. É bagre? Não, é um peixinho que nem bagrinho, pintadinho. Sei, sei. Tudo pintadinho que nem galinha angola, só que é de marrom e preto. Sei, sei, sei. E ele dá nas pedras quando chove, suja a água. Nossa, que delícia. E como que a senhora pega eles? Com vara? Com vara, a isca? Né, fazia chupança. No tempo da minha mãe era com chupança. Sabe o que é chupança? Não. Explica. Chupança é um negócio que a gente tem que costurar, pegar a agulha e amarrar as minhocas com agulha. Passa a agulha com linha na minhoca, faz uma trouxa, assim, sabe o que é trouxa? Sei. Faz uma trouxinha de minhoca. Então fica um monte de minhoca. É, um monte de minhoca. Parece uma cabeleira, assim. Isso, daí você pega umas varinhas assim, ó, de bambuíra, e deixa um ganchinho e amarra aquela trouxinha de minhoca, assim, ó, fica aqui assim, ó, mais ou menos. Daí a gente vai pescar com a água suja nos buracos das pedras, pra gente andar por dentro do rio. Aí põe nos buracos da pedra assim e você já sente fazer pegar assim, você puxa a chupança dentro de uma cuia com água. Ah. Tem que ter uma cuia, um negócio assim, ó, com água. Aí você puxa assim aqui, aí os peixinhos grudam da minhoca, grudam da chupança, cai dentro da cuia. Aí você pega a cuia e despeja no embornal. Com água e tudo, com água a gente e tudo. Molha tudo. Molha tudo mesmo. Ai, rapaz, é um negócio. Essa aí eu não conhecia, primeira vez que eu ouço falar a isso, é chupança. A minha mãe pescava muito com chupança. Mas esse... Eu agora não faço chupança pra mim pescar. Mas tinha não, um anzol dentro ou era... Não, era só minhoca. Só minhoca? Só minhoca. Ah, era o tempo que ele tava com a boca, minhoca na boca. É, quando eles pegavam assim naquelas malas de minhoca, né? Rapidinho gente, jogava. A gente tinha que puxar rapidinho na cuia, vinha 5, 6 de uma vez. Tá. Agora eu pesco com vara, com anzol, sabe? Mas antigamente era assim. Interessante, viu? Ah, muito gostoso. Achei muito legal. Opa, eu quero, vamos pegar que aqui tem uma luzinha, né? É. Aí agora. Falei pra você de acender a luz, você falou que ela mais é ruim, tá? Não, mas sabe o que é essa luz? Ela fica tremendo. Isso. A imagem. Ah, tá. Fica feia a imagem. Eu acho que tudo que é mais bonito é natural, mais bonito. É natural, né, Chico? Por isso que eu falo pra tu, eu faço, ah, eu quero ficar assim mesmo, não quero muita frescura, não. O povo hoje tem muita frescura, Chico. Tem, né? Muita frescura, muita arrumação, muito... Eu acho que aqui mesmo na minha casa, não sei, sabe? Eu acho que aqui na minha casa muita gente não... Acho que nem gosta de certo de vir, porque eu sou bem... Bem simplona. Bem drogue mesmo, eu sou... Nossa, sou bem diferente. Não pus a tampa da farinha, que horror. Eu não vi onde que a senhora pôs, não. Ah, Chico, eu perco. Eu falo que eu tenho que tomar uns 10 passos pra benzir minha casa. É? É, eu perco a... Mas eu tô com a tampa na mão e eu perco... Ah, esquece a cabeça, que já que eu acho. Sim, hoje não tá chovendo. Ô, dona Dita, a gente falou de natural. Vocês não tinham luz antigamente, não, Não, né? Filho, não. Como é que, assim? Era luz de querosene. Querosene. Era luz de querosene. Lamparina? Candeeiro, como que era? Não, lamparina. Lamparina. É, lamparina era mais barato naquele tempo pra nós ter. É. Nós fazia de lata de massa de tomate, meu pai fazia os bicos. Sim. Sabe? Meu pai preparava aqueles bicos de metal, de lata. De lata de óleo, daí, né? É, daí colocava... Aí meu pai colocava o... Como é que fala, meu Deus? Pedaço de tecido ou era algodão? É, pedaço de algodão, pedaço de tecido, meu pai fazia, sabe?
fazer, como é que chamava? Pavio. Pavio, é. Ah, o nome é. Tá bom? Então volta sal. Mas vai com a mão, viu, Chico? Não vou medir com a colher, não. O negócio aqui é tudo bruto. Tá certo. A turma fala pra mim assim, ô dona Dita, dá a receita do bolo de fubá pra senhora. Eu falei, não tem? Não tem, é a zóia. Aprendi a fazer a zóia, né, Chico? É. A gente apanha tanto da vida que a gente aprende a fazer as coisas. Você vê? Oi. Eu antigamente era fogão de lenha, né? Hoje tem que usar isso aqui. Tem que usar? Ah, tem de usar. Se eu não quiser usar aqui, tem coisa bruta que eu gosto de fazer. Eu vou fazer lá. Se já acabou meu gás, a minha filha, você vai comprar gás? Meu filho, não, que comprar gás? O quê? Botei fogão de lenha. Vamos dar na lenha. Chico do céu. E o azeite de mamona não usava pra acender? Mas lamparina não. Mas no presépio botava, não botava? Eu achei, Chico, você viu onde tá a minha lata. Tá debaixo da outra. Debaixo da outra lata. É, Chico, não, era só de baixo, era assim, era só pra remédio, Chico. Sei. A gente não usava... Pra iluminar. Não, a gente não gastava uma gotinha com essas coisas. E daí nós usava o querosene, né? Aham. Uhum. Bom, agora eu vou mexer com o coloquinho de sal. Mas e presépio a mãe fazia? Minha mãe fazia presépio. Ela tinha as pecinhas que ela tinha, guardava? Tinha, minha mãe tinha tudo, rapaz, acabou. Hoje eu só tenho meu santinho, eu tenho meu santinho. Daqui a pouco você vai ali na sala, você vê a sala da dona Dita. Tem muita frescura. E a roupa de vocês, dona Dita, como que era? Como assim? Você quer saber como é que era a minha roupa? Quero. Era de saco? A minha roupa, a primeira calça comprida que eu vestia era de saco. As calcinhas minhas eram. Isso aí é íntimo, daí você pode... Você não, não pode ser corta. Não tem problema, não. Eu tô conversando com você como se fosse meu amigo. As coisas da minha vida. Sim, mas você não tá falando mal de ninguém. Não. Então, Chico, e... Você toma café doce? É, se for pouco doce, pode ser. Então, eu não vou adoçar, você adoça normal. A senhora bota muito açúcar. Não é muito não, é que eu tomo amargo por causa da diabetes. Ah, então vamos tomar amargo. Eu também tomo amargo, né? É que eu tenho açúcar aqui, ó. É que o pessoal na roça é difícil tomar café sem açúcar, nossa. Ah, eu não tomo, meu. É muito difícil eu tomar com açúcar. É. Só se eu precisar muito, sabe, Chico? Falar em açúcar, como que era o açúcar naquele tempo? Era açucarão? Era açúcar preto, né? Vocês compravam? É, tinha que comprar. Uhum. Ou então feito com garapa, daí meu avô, acho que é meu avô que dava, porque eu não lembro, mas a minha mãe, eu era criança, a minha mãe falava assim, vou pegar um pouco de açúcar lá na casa da avó, que a gente não tinha, né, era muita dificuldade. Ó, Chico, você quer tomar aqui ou na mesa ali fora? Onde que a senhora quiser. Ah, então vamos ali fora, vou pôr... A senhora prefere lá fora, vamos lá fora. Vou pôr lá. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou buscar o tripé, porque daí dá pra gente conversar. E comer. Credo. É. Ao mesmo tempo, a senhora falou que queria conversar enquanto estivesse comendo. Não, é que daí você falou que quer história. Eu quero a história. Então, se você quer história, você quer uma história assim que aconteceu de verdade comigo? Quero. Ou uma história assim que o povo contava? As duas eu quero. Olha, Chico, você fica à vontade, tá bom, filho? É caipira, é coisa assim, mas é de bom coração. Você pode procurar, se você tirar mais ovo do que farinha. Que aqui em casa, farinha de ovo, varova assim. O Cassiano, meu filho, adora. Deixa eu ver se tá bom de não sal. É gostoso tem isso. De sal. Tá bom. Tá bom. Ai, graças a Deus. Eu vou buscar. A gente vai comer lá fora, então? Vamos comer na mesinha, tá. Por eu vou. Quer lá no rancho ou quer aqui na mesa da varanda? Na mesa da varanda? Não sei. Deixa eu ver. Eu tenho que colocar o tripé aqui. Não, vamos lá no rancho é melhor. Lá no rancho? Lá no rancho é melhor, é. Então, peraí. Eu vou buscar o tripé lá, tá? Lá embaixo, tá? Já volto. Trouxe os pratos. Eu vou pedir só pra senhora sentar aqui nesse lugar, que aí aparece bem. Onde? Nessa cadeira. É, isso aí. Nessa cadeira. Esse aqui é o açúcar. Que aí aparece bem a senhora. Credo. É. A minha filha falou, mãe, veste uma roupa legalzinha. Velho, pra senhora sair, não, o rapaz veio aqui filmar. Falei, ai, filho, eu vou estar trabalhando, vou estar do meu jeito. Eu também sou assim, eu não vou... Você sabe que eu não gosto de frescura. Isso, aqui, isso aí, você só sentar aí e fica ai, bom. Ai, Deus do céu, feio assim mesmo?
assim, vindo. Agora assim, já foi. Né? Deixa eu passar um batomzinho, mentira. Não, eu sou assim mesmo. É até difícil, até pra mim sair, quando eu vou sair, passar um batom. Oh, dona Dita, que maravilha essa comida. Então vamos. Esse treco. Esse aqui é um copinho. E os pratos molhados. A minha não, neta... esse aqui não tá. Ah, não. Ah, se tiver, né, põe farinha seca. Ai, credo. Meu Deus. Eu já vou me servir, que eu não faço cerimônia, não. Ah, não faz mesmo, Chico. Fique à vontade. Ó, oh, eu trouxe açúcar. Tá, se você quiser, né? Pode pegar, fica à vontade. Bom. E a colher eu vou comer. Eu adoro comer de colher. Eu não como nem de garfo. Uma vez eu fiz uma comida, Chico. Ah, só que essa eu não posso contar. Vou mostrar pra todo mundo. Ó, delícia. Viradinho de ovo, ó. E daí, Chico? Essa só não pode contar? Não posso, filho, não. Eu prefiro que não. Por quê? Só essa. Soltou a barriga, não? Não, não. Daí a... Olha, eu não posso comer esse nome, cara. Farinha, sangue de Jesus. Mas a diabetes, a senhora toma remédio pra ela? Toma, é controladinho. Eu faço certinho. Mas eu tenho medo, né? Tenho medo. Se quiser pôr açúcar, fica à vontade. Põe açúcar, porque dependendo do que eu vou comer, eu também como um pouquinho de açúcar. Dona Dita, muito obrigado por esse café. Nada. Pelo virado. Tá muito gostoso. Mas você começou a comer, come maior. Tem que comer mais virado aí. Não, mas não acabei ainda. Ah, tem que comer mesmo. Estou agradecendo antes de comer. Deu certo, né, Chico? Porque a senhora fez um ovo caipira. Com tanto carinho, não pode estar ruim, né? Não, não tá. E então, como eu falei pra você, as pessoas falam assim pra mim, Dita, dá receita do bolo pra mim. Eu falo, não tem, filho. A medida, quanto de açúcar, quanto de trigo, quanto de isso aqui, não tem. Eu faço a olho. Uhum. Eu faço arroz em... Trabalhei muito tempo em hotel, aqui em São Bento, no hotel Estância, eu era cozinheira. Eu nunca provei arroz. Eu também não provo na hora que eu estou fazendo. Mas eu sei direitinho como vai sair. Então, como é que você faz? Tem um truque? Não, não tem truque, mas parece que eu sei já. Isso, a hora que tá pelo bom. Tanto que coloco, já sei. E eu era assim, ó. Às vezes eu estou em lugarzinhos, eu nem deixo as pessoas ver. Eu faço assim. Faço assim na panela do lado de fora. Faz assim, ó. Frita o... Aí pronto, eu posso ligar o arroz, tá bom. Ah, esse truque eu conheço. Conhece? Conheço. Eu só fazia assim. Se não assim, fizer o barulhinho, é que não, ainda tá tem pronto. Que deixar mais um pouquinho o arroz no ponto. É isso aí. Ah, sim. Ah, eu pensei que a senhora estava falando do sal. Não, o sal é tudo a olho, Chico. Tudo. É salada. E eu não gosto de comida salgada, Chico. Nada, é muito difícil. É muito difícil, rapaz, eu errar no sal. Ô, dona Dita, oi. E as histórias que a senhora vai contar pra mim? Então, você quer uma história de mentira? Uma história vamos que começar eu com as mentiras, então? Com as mentiras. Depois tá aí conta a verdadeira, que a verdadeira é tão engraçada que depois... Nossa, que bobeira. Ela não era nem pra me estar aqui, viu, Chico? Já me ter morrido há muito tempo. Porque a senhora aprontou, o fundamento da história. Não, aprontaram pra mim. Daí, Chico, então eu vou contar uma bobeira. Muito... Quem vê a filmagem vai ver que é bobeira, vai falar, nossa, essa história eu conheço. Ah, mas nunca, a pessoa também não conta, né, não fala. É do casal de gente que tinha vontade, não, e o marido era o saci, né, o povo contava, é história mesmo. Então, como que fazia pra ele ser o saci? O saci ou o lobisomem? O saci mesmo. Thank you.